Salve, rapaziada, boa noite para vocês. E como muitos me pedem, vou estar fazendo aqui agora no meu quarto, tô no meu quarto, fazer um vídeo de vou gravar meu treino que eu vou fazer, valeu? Hoje é domingo de noite, tão frio, rapaziada, mas tão frio. E agora como eu não tenho lugar mais para treinar igual eu tinha na outra casa, que você sabe, que tinha uma academia, eu vou estar fazendo um treino aqui no quarto, ó. Aqui, olha. Preciso só do colchão para deitar, valeu? Câmerazinha preparada ali. Ó, tô no meu quarto, rapaziada. Não tem desculpa, tá ligado? Não tem desculpa. Então vou fazer uma flexão que ela é um pouco diferente. Pega peito, pega costas e depois vou fazer umas abdominais. Valeu? É um trabalho, rapaziada, bem diferente do que todo mundo costuma passar. E não é o exercício em si que você tem que focar, e sim a maneira que você deve fazer. Tá? Porque tem muitas pessoas que vai fazer abdominal, fica lá só que ó, não respira, tem que respirar certo, tem que balançar o tronco certo, tem que contrair a barriga da maneira certa, valeu? Então fica ligado nas dicas, rapaziada, fica ligado nas dicas, por isso que é bom acompanhar o vídeo, valeu? Deixa o like aí e rapaziada, a dica, velho, vê o vídeo, porque não adianta você ver só a execução, você tem que escutar também, valeu? É nóis, é isso aí, pô. Qualidade europeia tá de volta no estilo daquele naipão. Valeu, é nóis. Rapaziada, então o primeiro exercício que eu vou fazer é uma flexão, beleza? Você desce, encosta o peito no chão, na hora que você faz a flexão, na hora que você subir, você joga o corpo para trás, esticando e alongando as costas. Valeu? São três repetições. São três séries de 10 repetições, valeu? Vou gravar só 10 para não ficar um vídeo muito longo, valeu? Então, acompanha aí, ó. A flexão é bom para o peito, pega bíceps, pega tríceps e pega costas. E na hora de alongar, tenta esticar a coluna, tá? Assim pega um pouco de lombar também, valeu? Vamos lá. Sempre importante vocês controlarem a respiração, tá? Porque sem respiração você não vai ter força, talvez. Por exemplo, você vai conseguir fazer a flexão, mas na hora de esticar a coluna, pode ser que seu braço perca força, pode ser que você não tenha força para subir, entendeu? Então controla a respiração. Na hora de você descer, você solta, e na hora de subir, você puxa. Valeu? Sempre essa é a dica, rapaziada. Vou pro próximo exercício. Valeu, rapaziada. Primeiro exercício já terminamos. E vocês devem perguntar, né? Óbvio, para que que serve esse tipo de treinamento? Esse primeiro, ele é bom para ajudar você a ter uma postura, sabe? Muitas pessoas têm dificuldade de ter postura, fica com o ombro para frente, fica muito para trás, anda todo, sabe, sem postura. E a postura, para quem quer ser jogador de futebol, é muito importante. Para quem não é também e não quer ser, também é importante porque a postura ajuda você a se impor e passa confiança para as outras pessoas. Então, se você tem dificuldade em ter uma boa postura, esse exercício é muito bom. Não tente fazer muitas repetições. Se você não consegue fazer 10, faz 8. Se você não consegue fazer 8, faz 6. O importante é você fazer da maneira correta. Beleza? Então agora vamos para as abdominais, rapaziada. Valeu? Primeira abdominal, rapaziada. Hoje, as abdominais que eu vou fazer vai ser focada para a parte mais embaixo, tá? Para quem não sabe, tem a parte de cima, parte de baixo, o oblíquo e lombar. Hoje eu vou focar na parte de baixo, que é a parte mais difícil,
que eu tenho e muitas pessoas têm de definir. Não só de definir, e sim, também de criar força. Valeu? Primeiro exercício. Respiração, rapaziada, muito importante. O que eu recomendo? Colocar as duas mãos aqui, coluna reta. Valeu? Você contrai o abdômen e movimenta as pernas. Olha, lombar não encosta e fica com a lombar reta, que é muito importante. E fazemos aí, vamos lá, 30 repetições. Contando, ó, uma, duas, valeu? Então, na verdade, são 60, beleza? É 30 cada perna, na verdade. Vamos lá. Mão aqui, lombar, contrai o abdômen. Vamos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pega. Rapaziada, recomendo fazer 3 de 30. Ou se você não conseguir fazer 3 séries, tenta fazer 2 de 30. Valeu? Vai pegar bastante. Valeu? Vamos lá. Terminamos as três séries. O que eu recomendo para vocês, rapaziada, descansar de 1 a 2 minutos. De acordo com o que vocês acharem. É, se vocês estiverem muito cansados, descansem em 2 minutos. Mas se você conseguir, o bom é descansar 1 minuto na troca de exercícios. Beleza? E na troca tipo de séries, por exemplo, a primeira série você faz, é bom descansar uns 20 segundos só e já fazer o seguinte. Valeu? Descansou? Bebeu sua água? É importante beber água também no meio do treinamento. Vamos pro segundo tipo de abdominal. Da mesma maneira que a gente fez lá atrás, mão, lombar, contrai, beleza? E em vez de fazer assim, vamos fazer aqui, ó. Um, dois, vamos lá, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Valeu? Fiz 40, mas se vocês quiserem, façam também 30 repetições. Beleza? Terminou as três séries. Seguinte exercício. Vou fazer as minhas duas aqui e já volto com vocês. Pronto, rapaziada. Terminei o meu. Agora vamos pro último exercício. E antes de passar o último exercício, só falar para vocês que depois desse exercício, eu vou mostrar para vocês uma técnica que todos os caras que... Esses caras que competem, sabem, fazem para quê? Para ter uma melhor definição do abdômen. Todo mundo passa treino de abdominal, mas todo mundo deve pensar, eu mesmo pensava, pô, não é possível que os caras tenham um abdômen definido só treinando. E não existe isso, rapaziada. Tem técnicas estéticas também, tem essas duas coisas. E eu vou passar uma técnica para vocês, tá? Que eu tô fazendo e tá me dando resultado, então espero que também dê resultado para vocês. Que ela afina a cintura, tá? Ela afina a cintura, inclusive para mulheres, isso é muito bom. Então, se você conhece uma mulher que treina e que tenta definir o abdômen, ou até mesmo para sua mãe, mostra esse vídeo para ela e compartilha com os amigos se esse vídeo está sendo legal para vocês, porque é bom para atleta, para jogador de futebol, mas também é bom para pessoas fazerem em casa. E eu vou estar passando séries, novos vídeos desse vídeo, valeu? Então vou mostrar o último exercício aí pra vocês. E mostrar o último exercício. E logo vou mostrar a técnica que eu uso pra vocês, valeu? Último exercício. Coluna no chão. Sobe. Desce, valeu? Vamos lá.
Rapaziada, esse exercício, na hora que você subir, na hora que você subir a perna, você joga ela pro alto. Na hora de descer, ó, você vai descendo, não encosta no chão e sobe de novo. Valeu? E outra coisa, quando você deitar, não olha pra frente. O pescoço pra frente faz focar um pouco no pescoço, um pouco na lombar. Então encosta o pescoço lá atrás, que vai pegar mais o abdômen. Uma dica importante, você encostar aqui, ó, ou então se você for para frente, coloca a mão, tá? Relaxa o pescoço, que vai pegar mais o abdômen. Valeu? Vou terminar o meu e já vem com a técnica aí para você. Aí, rapaziada, olha, a única coisa que você precisa é de um lugar para apoiar, tá bom? Ó, você apoia, coluna reta, eu recomendo vocês fazerem 10 repetições e só, beleza? Controla a respiração, não faça depois de comer, tá? Porque isso precisa de um tempo para você se acostumar. E é bom para afinar a cintura, valeu? Vamos lá, vou mostrar para vocês. Vou fazer 5, tá? E a respiração, rapaziada, é a respiração, tá? Segura no lugar, beleza? Coluna reta, tá? Puxa o ar, solta tudo. Solta tudo. Agora... puxa a barriga para dentro sem o ar. Três segundos, beleza? Você solta o ar todo, contrai. Sem o ar, sem nenhum ar, você vai puxar só a barriga. Faz umas 10 repetições. Vamos lá, falta 4. Rapaziada, bem importante, você contrai 3 segundos, puxa 3 segundos e descansa e respira, beleza? É uma técnica muito boa para você, você pode fazer em pé com a coluna reta, sempre a coluna reta, postura, ou deitado, quando você deitar você faz com o joelho pro alto, beleza? Da mesma maneira, a respiração é a técnica. Valeu, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Se foi um vídeo que ajudou vocês em alguma coisa, compartilha com os amigos. Todos que postarem no Instagram lá, eu vou estar compartilhando também. Valeu? É nóis. Tamo junto. Vamos ficar como? Vamos ficar como? Fibradão. É nóis.